Califa, minha Califa. Ô, minha Califa. E aí, galera, beleza de nada com vocês, com mais um vídeo, estamos aqui, moleques, e eu vou assistir uma parada aqui que, sinceramente, eu tô muito feliz porque eu sou mega hiper fã do Games Edu, eu acho ele um cara sensacional, um cara incrível, um cara embaçado, mano, ele tem um time da edição, ele é engraçado e ele é muito humilde, bom, se você curte o Games Edu também, já vai deixando o like nesse vídeo. E espero que eu dê muitas risadas com esse cara, porque os vídeos dele são sensacional. Galera, seguinte, antes da gente dar o play aqui nesse vídeo, lembrando que o vídeo original tá na descrição do canal que produziu esse vídeo aqui, que é o Games Edu no GTA San Andreas, certo? Eu já vi alguns vídeos dele e é muito legal o BR aí, certo? E se você joga um GTA V online e precisa de grana money pra comprar tudo, ser um bilionário, vale a descrição. Shake Mods, eles parcelam pra você, eles facilitam pra você, você pode pagar no boleto. É confiante, tem o selo de Natinha, os caras me dão suporte quando sai DLC. Tá tudo na descrição, beleza? Também tem pra antiga geração, PlayStation 3, Xbox 360 e a plataforma PC, infelizmente. Então, bora dar o play aqui, espera. Cara, o Games Edu é muito bom, velho. O Games Edu é bom demais. Eu amo ele. Bora lá, então. E aí, pessoal, tudo bem? E aí, Edu? Ah, o Fuscão preto. Eu tava baixo peludo. E a demora? Grosso. Mano, o Games Edu é demais, mano. Dá uma moral. Como assim? Não entendi. Mano, que é isso? Fuscão preto. Ô, louco, tá em duas rodas. Caraca, moleque! Matou o macho peludo! É o que eu falo, galera, os caras não tem limite não. Olha aí, um filho meu aí, ó. Olha aí, ó. Os fake meus estão comendo solto aí no YouTube aí. Olha aí, que gorda louca. Ô, gato, acorda aí, mano. Ô! Acorda aí, mano. Eu não sei porque muita gente repara, né, cara? Muita gente fala, não sei o que, sua bocona. Essa boca aqui, essa bela boca única, eu puxei da minha mãe, Angelina e Julie. Ô, minha Califa! Caraca! Vai! 4 minutos só, velho. E aí, jogos Eduardo? Vamos cagando no pau do Bolsonaro, aquele arrombado, rapidão. Tá ligado que o Games Edu apoia o Bolsonaro aí, velho. Ah, filha da mãe! Sempre tem que estar o. O. Nando Moura, né? Nando Moura. Ó o Marcão, o Marcão! Ó o Marcão, É o Marcão aqui é tudo, o bicho é ruim. O bicho é ruim. Ó a gangue do Marcão. Ó o, o Bolsonaro, o macho peludo e o Marcão. Olha o tamanho do bichinho. Ó, o bicho é eu não sei o que é isso. As ideias. Ah, que isso, não! Viram só? Negócio é impossível, moleque. É difícil. Porra, bicho é o quê? Teu lixo vai tomar no cu arrombado. Ah, filha da mãe! Você tá grosso, o bicho tá atacado, velho. Bola pra frente, sai daí, o lixo. Não, vamos pegar. Sai. Isso aí, galera, eu tô do rei.
É o tal do hater? É o Sonic, mano. Que merda de Sonic aí. Caralho, mano. Aí, caralho. Já foi? Não, não. Nossa, ele odeia o Minecraft, velho. E aí, beleza? Mojang é meu ovo. Olha isso. Eu não gosto de Minecraft. Mojang é meu ovo. Mojang é meu ovo. Olha lá. Sabia, velho. Mano, galera. Se inscreva no meu canal. Se inscreva nesse canal. Preciso de mais inscritos. Eu juro pra você. Que pinta o meu cabelo de uma cozinha bem diferente. Olha isso. Galera, esse foi o vídeo. Games Edu é bom demais. Ele não gosta que faz react dos vídeos dele. E eu até entendo, porque o cara tem um puta trabalho pra fazer, tá ligado? A edição dele, eu tô ligado que dá muito, muito trabalho. E é compreensível, mas... Enfim, tá aqui o do Gilmar. E... Ah, cacete e agulha. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clica no gostei, compartilha. Se inscreve no canal, obrigado por assistir. Até uma próxima. Fui!